e dizer para vocês que o que aconteceu aqui serve de lição para que a gente compreenda mais fortemente o que está acontecendo no nosso planeta Terra. Há mudanças de comportamento das intempéries. Nós estamos vendo excesso de chuva onde antes não tinha excesso de chuva. Estamos vendo os excessos de seca onde antes não tinha tanta seca. Estamos vendo os excessos de desmatamento onde antes não tinha desmatamento, não tinha fogo, não tinha nada. E nós estamos percebendo que a humanidade ela é capaz de se autodestruir se ela não cuidar da sua casa, que é o planeta Terra. Esse rio Taquari, eu fico imaginando quantos benefícios ele trouxe para essa região. Quantas vezes essa região se desenvolveu em função das águas desse rio. Quando a gente vem de helicóptero para